Aventureiros e aventureiros da ciência! Neste vídeo vamos viajar para Júpiter, o maior planeta do sistema solar. Em julho pode ser oficializado a descoberta de mais uma lua e o número de satélites subir para 80. Eu sou Felipe Torres e este é o canal Fio Ciência. Inscreva-se no canal! Quer saber mais sobre as luas de Júpiter? Aguarde a vinheta! As primeiras luas descobertas são conhecidas como luas de Galileu. São as quatro maiores: Io, Europa, Ganímedes e Calisto. Foram descobertas em 1610 por Galileu. Vamos para a primeira curiosidade? Ganímedes é a maior lua de Júpiter. Também a maior lua do sistema solar. Ela chega a ser maior que o planeta Mercúrio. Ganímedes tem mais água que o planeta Terra. Após mais de 80 km de espessura de uma longa camada de gelo, chegaríamos a um oceano. A última é sobre Ganímedes. Ganímedes tem o seu próprio campo magnético alimentado por um núcleo de metal. É a única lua com campo magnético que proporciona fenômeno parecido com a da aurora boreal. Io é o corpo com maior atividade vulcânica do sistema solar. Seus vulcões podem chegar à temperatura de 1700 graus. Io é um pouco maior que a lua terrestre. Europa possui água líquida embaixo da camada de gelo da superfície. É o lugar mais favorável à vida em todo o sistema solar. Apesar de tanta chance de vida, não tem missão agendada para lá. O nome Europa não é em homenagem ao continente europeu, e sim a uma deusa grega. Assim como Io e Calisto também são. E como a Europa se relacionava com Zeus? Gostou do vídeo? Deixe seu like, inscreva-se no canal, compartilhe. Tchau! A última é sobre Ganímedes. Ganímedes tem o seu próprio campo magnético. É a única lua com campo magnético que proporciona Agora a gente vai pra Calisto.